pois usam isolamento isopor de 80, 8 centímetros. Depois, quando a casa está fechada, tem o problema de quê? Da condensação. A casa está 100%. Se a pessoa não tiver uma boa circulação de ar, a casa está sempre escorrendo água pelas paredes, pelo vidro da porta. Então, para um bom isolamento, tem que ter uma boa circulação de ar dentro de casa. Senão, olha só o preço que exagero está aqui. Olha, 80. Isso aqui é esferovite isopor, uma arca frigorífica, gente. Uma arca frigorífica para guardar lá carne. Tem que marcar aqui o sítio da ripa, para quando a gente for fazer a ripa, não ter que o tapete do sítio da ripa. 38,2. Essa é uma ripa 38,2. 38,2. Massa aqui para você é suficiente? Essa é a verdadeira estância de Itu. É. Olha o tamanho da bicha. É de São Paulo essa aqui. Essa é de São Paulo mesmo. Foi importada. É doido, senhor.